Mary Jane Watson, editora associada. Iniciar anotações. O que começou como uma invasão a um museu há poucos dias se tornou um ataque brutal à cidade. E as mortes continuam se acumulando. Ontem à noite, depois de quase matar Hammerhead, Don Damaja, a capitã Yuri Watanabe sofreu uma suspensão. As fontes dizem que ela disse pro chefe, isso não vai me impedir. Nota. Acompanhar isso depois. Parece que não é o fim da história. Enquanto isso, o Hammerhead, que foi declarado morto no local, foi ressuscitado e escapou da custódia. A polícia tá atrás dele, mas ainda não tem pistas. Os homens dele continuam focados no armamento e nos veículos da Sable, incluindo algo chamado Projeto Olympus. Pelo que deduzimos, o Projeto Olympus é uma iniciativa financiada pela Oscorp e a Sable. Tecnologia de biomelhoramento para transformar pessoas em supersoldados indestrutíveis. O Hammerhead é cruel e insano. E agora, aparentemente, é indestrutível. Mas a primeira coisa é... descobrir onde o Hammerhead está escondido. A questão é... o que vamos fazer quando encontrarmos ele? Oi, MJ. Eu tô seguindo a polícia até uma usina da Oscorp. Pelo visto, os caras do Hammerhead estão atacando de novo. Tem alguma novidade da Yuri? Nada ainda. Sente falta dela, né? Sinto. A gente era uma boa equipe. Quer dizer, não como eu e você, mas você sabe. Eu sei. Escuta, tem uma fonte na Oscorp. Eles estão apressando a produção dos equipamentos desse projeto Olympus. E provavelmente é por isso que os homens do Hammerhead estão atacando aquela usina. O contrato Olympus é pra Sable International. Faz parte de um acordo que ela fez com a Osborn na crise do Bafo do Diabo. E eu soube que tudo isso deve ser enviado pra Sincária. Sincária, a terra natal da Silver Sable. E também o local de uma guerra civil cada vez mais sangrenta. Você soube disso? Não, eu não tô acompanhando as notícias internacionais. Ando meio ocupado com a guerra aqui de Nova York mesmo. Ah, é uma história tensa. Eu te conto quando a gente tiver mais tempo. É, seria bom falar de outra coisa além do Hammerhead um pouco. O que você acha de tirar umas férias quando tudo isso acabar? Férias? Acho que eu não sei o que significa essa palavra. Sei como é. Mas é sério, nós dois precisamos. Começar a planejar. Me conta o que aconteceu lá na usina da Oscorp. Pode deixar. Peraí, é competição de dança? Eu adoro dançar! Minha vez! A roupa nova é legal e tal, mas eu tenho saudade de ver suas roupas de gangster dos anos 70. Vocês vão direto ao ponto, né? Então, vocês são amigos fora do trabalho ou são só colegas? Sabe, sua organização ficou grande demais, rápido demais. Talvez vocês nem se conheçam direito. Se for o caso, deixa eu apresentar a vocês. Vini, esse é o Vini. Vini, Vini. Por que ninguém riu? Peraí, talvez vocês não estejam rindo porque de fato todos se chamam Vini. E se for isso, prazer em conhecer, Vini. E Vini, e todos... Anda, Spider-Man! Vamos brincar de salve os porcos! Que falta de educação! O cara do jetpack não tá com boas intenções. Ah, oi, pessoal da emboscada! Onde foi seu amigo? Ninguém vai falar nada? Talvez vocês não consigam me ouvir com esse barulho do jetpack! Jetpack?
Alex, da hora, pessoal. Onde eu arranjo um? Deixa eu adivinhar. Eles caíram de um caminhão, não foi? Sabe, em vez de roubar tudo, vocês podiam tentar fazer suas próprias coisas. É muito mais gratificante emocionalmente. Talvez assim não ficassem bravos o tempo todo. Uma dúvida ou tá querendo Tá. Isso é seu? Não. Pra quem você trabalha? Ele trabalha pro Hammerhead. E cadê o Hammerhead? Opa, calma! A gente pode, tipo, ir tomar um café e contar as novidades como pessoas normais? Ah, aliás, adorei seu treco voador novo. Conte tudo o que você sabe. Eu falo muito melhor com armas na cara. Você tem 3 segundos. Só abaixem as armas. 1. Vai ser assim mesmo? 2. 6. 9. 11 mais 7. 3. Estressada. Vamos fazer uma respiração pra relaxar? Inspira, expira, inspira, expira. Onde encontro o Hammerhead? Eu queria saber. Mas se a gente parar de se bater, talvez a gente possa trabalhar juntos. Juntos? O que eu fiz de errado? Peraí, você andou ouvindo o podcast do Jameson? Você supostamente é o protetor dessa cidade. Mas ainda assim deixou esse Hammerhead roubar todas as minhas armas e suprimentos. Eu não deixei nada. Eu tô tentando evitar que ele roube suas coisas. Então, caiu do mal. Ai, que pesado. Mas você não tá errado. Vai saber. Talvez você esteja trabalhando com o N em seguida. Nossa, agora eu tô ofendido. Eu te conheço. Obviamente. E não confio em você. Você vai ficar fora do meu caminho. Ver as consequências. Ficar fora do caminho enquanto você faz o quê? Enquanto eu encontro o Marco. Boa sorte com isso. Ele não morre tão fácil. Ele ainda não me conheceu. Consigo acertar ela se chegar mais perto. Thank you.
Maldito! O que aconteceu? Achei que fosse dos mocinhos. Eu sou boa no que faço. Mas eu não sou um mocinho. Falha de comunicação, eu acho. O que aconteceu com Me Agradeça ficando vivo? Quem voltou? A Silver Sable. Eu sei. Como você sabia? Meu trabalho é saber das coisas. Então eu imagino que ela tenha vindo para impedir que o Hammerhead roube a carga dela. O que é bom. Talvez vocês possam se ajudar. É... não parece muito provável agora. Olha, eu vou continuar investigando essa história da Sincária, porque... nessa conversa não ia dar em nada! Screwball? Como você... Rápido, vá pra esquina da oitava com a firma, pra gente não morrer de tédio! Ai, o que ela tá armando agora? Melhor eu ir lá antes que ela machuque alguém. Na verdade, não. Ah, vai! Para com essa cara feia! A gente vai deixar milhões de fãs felizes! Na verdade, eu tenho grandes planos pra essa temporada. Se chegarmos a 50 milhões de seguidores, eu vou dar uma festa exclusiva pros fãs! Festona, é? Parece uma oportunidade perfeita pra cortar o barato dela de uma vez. É melhor eu continuar o jogo dela até essa festa. Espero muito que esse Screwball esteja real na festa. Há quanto tempo? Ei, Spidey, sabe o que é péssimo? Quando a cidade explode porque você não achou as bombas! Eu preciso desativar essa transmissão. Mas antes, as bombas. Os fãs da Screwball estão descontrolados. Tenho que seguir aquele caminhão.
neurótico que eu tô chateado por não ter me apresentado bem pra um criminoso. Não, o que foi, Spidey? Ficou preso na sua própria teia. Oi, MJ, desculpa a ligação ter cortado aquela hora. Eu tive que lidar com a Screwball, de novo. Parece que você tá cheio de mulheres ultimamente. E todas são difíceis. Para você, claro. Você não acha que eu sou difícil? Não. A não ser que você queira que eu te ache difícil. Aí você, você tem a dificuldade no nível certo. Se saiu bem. Valeu. Beleza. Eu vou continuar investigando os planos do Hammerhead e te ligo quando encontrar alguma coisa difícil. Enquanto isso, eu vou rondar a cidade e fazer umas coisas de Spidey. Pode ser o pessoal do Hammerhead. É melhor eu ir ver. Há quanto tempo? Estavam procurando um troll com um avatar muito parecido com o traje do Spider-Man. Ah! Eu tenho que pôr esses caras de volta na cadeia logo. Acho que tá na hora de deletar geral. Olha a bomba! Espero que seja no clima, porque estamos ao vivo! Não deixe chegar junto! Olha! Tem mais fãs meus ainda! Vocês sabem como tocar meu coraçãozinho! Quando você perde esses fotobombes.
leva a prata nas Olimpíadas do Maníaco Homicida. Nada mal, mas ainda pode melhorar, na minha humilde opinião. Não as suas tarefas? As minhas tarefas da escola ou as tarefas Spider? Abre! Senão eu abro pra você! Ah, me deixe em paz! Tenho que chegar no motorista antes deles. Imagina se vocês se esforçassem tanto assim pra se vestir bem! Eles estão tentando ir! Eles pediram reforço! Alguém chame reforço! Já fiz meu exercício do dia. Valeu, Spider-Man. Essa foi por pouco. E aí, MJ, tudo bem? Os caras do Hammerhead estão num centro de envios perto de Seaport. Entendido. Vou pra lá agora. Uma pergunta. A gente sabe que o Hammerhead roubou a maior parte de armamento da Sable e vários equipamentos da polícia. Agora ele tá roubando a tecnologia da Sable destinada a Sincária. Onde ele tá guardando tudo isso? Não tenho ideia. Mas se descobrirmos onde, podemos cortar os suprimentos dele. Vou tentar comparar a atividade dos homens dele com o mapa da cidade e ver se consigo achar o lugar. Bom plano. Oi, então. Eu andei lendo sobre a situação em Sincária. Tem um ditador no poder atacando o próprio povo. Aparentemente, a Silver Sable tá trabalhando sozinha pra armar os rebeldes e reagir. Parece que ela precisa muito dessas coisas que o Hammerhead roubou dela. Isso explica porque ela tá tão brava e desesperada. Talvez, mas eu acho que brava é a emoção padrão dela. Eu te aviso o que descobri na central de envios.
saírem daqui! Andem, cara! Mano, vamos embora! Eu acabei de chegar! Parece que vocês estão com pressa. Mas não deve ter nada a ver com todas essas coisas roubadas aí, né? Com certeza, é só mal entendido. A polícia já vai chegar pra ajudar vocês a devolverem o que roubaram sem querer. Fiquem aqui enquanto eu ajudo seus amigos. Tenho que alcançar aquele outro caminhão. Puxa, você me viu! Tá, você ganhou essa rodada. Nosso prêmio é uma passagem só de ida pra Ryker. Tá bom, só mais dois. Alguém! Que porcaria é essa aí? Que chato! Vai, só tira a gente daqui! Não, Mark, não! Ela tá tirando na gente! Ah, nem fala, fica da funda! Ah, desculpa pela pisotinha! Pareceu muito boa! Se vocês tivessem parado antes, a gente não estaria aqui nessa conversa agora! Modernizar mesmo a frota. Aqueles drones estão indo atrás da Sable. Eu devia ajudar ela, né? É. Eu posso usar os dois lançadores de teia. Senhor, eu só quero deixar bem claro. Eu tô tentando te ajudar aqui. Sai. Claro, assim que eu derrubar o resto dos drones. Aí, Senhor, agora a barra tá livre. Acho que o silêncio significa obrigado em Sincariano. Beleza, agora o último caminhão.
Calma! Cadê o Hammerhead? Se eu falar, ele me mata. Então faça o que tem que fazer. Opa, opa, opa. Olha, nós dois queremos a mesma coisa. Trabalhando juntos, a gente encontra ele. Confia em mim. Ok. Vamos trabalhar juntos. Como parceiros. É. Parceiros. Então você me liga? Tenho 77% de certeza que ela não é um robô. Parece coisa boa. Melhor eu ir olhar. Oi, voltei. O que a gente estava falando? Ah, é. As duas, mas as da escola vêm primeiro. Eu já terminei tudo da escola. Agora tô cuidando das tarefas de Spider. Mas por que você me passou isso? Nossa, Spider! O pessoal do Hammerhead pegou um agente da Sable. Não é uma disputa muito justa. Vamos equilibrar esse jogo. Que me ensinar como se faz aquilo. Eu queria poder dizer que é uma arte, mas eu só tento ir para onde as balas não vão. Bom, eu te devo uma. O que esses caras queriam? Isso aqui são suprimentos humanitários para a Sincária. Você sabe da agitação civil? Eu soube que estava mais para uma guerra civil. De fato. Bom, esses homens me atacaram e roubaram os suprimentos. Para onde eles levaram, eu não sei. Vou ficar atento e te aviso se encontrar alguma coisa. Prazer em te conhecer... David. David Obademi. Spider. Spider-Man. Tá, é meio esquisito eu me apresentar assim.